E aí pessoal, beleza? Mais um tutorial para o canal e o tutorial de hoje é como trocar o som da notificação do seu aparelho. Então, bora lá? Primeiramente a gente vai entrar aqui na Google Play e baixar o aplicativo. O aplicativo é esse aqui pessoal, Zedge. No meu caso aqui eu já tenho ele, aí nos seus casos aqui vocês pesquisam aqui na barra de busca. É esse primeiro aqui. Aí é só baixar e instalar. No meu caso aqui eu já tenho ele, eu só vou abrir. Beleza. Abriu ele aqui, pessoal. No caso, o meu caso foi o seguinte. Eu baixei esse aplicativo para trocar o som da notificação do meu celular. Aí beleza, troquei, conheci o aplicativo e vi que ele tinha muito mais conteúdo. Aqui no caso aqui, ó, nessa aba aqui, você pode baixar esses wallpapers aqui com imagem em Full HD, imagens muito bonita, que vai personalizar seu celular aí e vai deixar com um toque mais legal. Aí no caso aqui, você colocar o wallpaper, aqui você pode buscar pelo wallpaper, no caso. Aí que nem no caso aqui, ó, buscar um wallpaper do God of War. Você clica aqui, aí o que ele vai aparecer aqui? Ele já vai colocar tudo o que tem sobre God of War aqui. Aí no caso, os wallpapers, os live wallpaper, que é os wallpapers dinâmicos, os ringtones, as notifications e os jogos. Clicar aqui em wallpapers. Aí no fácil para colocar o wallpaper é fácil. Você vai clicar na imagem. Espera ela carregar aqui. Carregou, dá um download. Depois que baixou é só clicar em set. Vocês podem ver aí, ó, o wallpaper já foi colocado na tela inicial do seu aparelho. Então, voltando aqui no aplicativo, vamos ver as outras abas deles aqui. Aqui no caso é a Live Wallpapers, que é os wallpapers dinâmicos. Aqui os ringtones. Aqui no caso aqui, esses ringtones aqui são os mais populares, os mais baixados. Vão estar aqui nessa lista. Aí o wallpaper que você gostaria é só pesquisar aqui. Aí aqui a notificação, a notification, né? No caso eu quero ter o som da notificação do iPhone. É só vir aqui, clicar aqui. Aqui você clica no play para ver o som. Aperta em download. Já baixou. Aperta em set. Aí no caso aqui, ó, você pode colocar. Tem as opções aqui para você colocar. Aí no caso eu quero notification, ringtone. Apenas coloca aqui e tá tudo certo. A minha notificação, quando alguém chamar eu no WhatsApp, já vai tocar esse som do iPhone. Vamos ver a próxima aba. A próxima aba é Games. São jogos que você baixa no Google Play. Aqui também tem a possibilidade de você baixar por aqui. E nessa aba aqui, você pode ver os downloads que você fez. Aqui no meu caso eu tenho o download dos meus wallpapers que eu baixei. Live wallpapers, os meus ringtones, as minhas notifications, tá aqui no caso. E os meus games. Aqui no caso aqui para colocar também, para voltar, é fácil. Já está baixado, só clicar em set. Opa. Pá, vamos esperar carregar. Clicou em set.
Pronto, o wallpaper já está aí. Bom, pessoal, basicamente é isso o aplicativo. O aplicativo é bem simples e bem útil de ser usado. Espero ter ajudado e até a próxima com mais um tutorial.